Ariane de Carvalho Veras, é de sua livre e espontânea vontade casar-se com Leonardo Kaoru Takeno? Sim. Diante da vontade que ambos acabais de afirmar perante mim e vos receberdes por marido e mulher, eu, juiz, em nome da lei, vos declaro casados. O escrevente vai fazer uma leitura do termo de casamento para conhecimento de todos. Em 6 de junho de 2015, em diligência aqui no Espaço Manioca, presente o meritíssimo juiz de casamento, Ricardo Silva de Souza. Então, depois de legalmente habilitados, receberam-se em casamento Leonardo Kaoru Takeno e Mariana de Carvalho Veras. O contraente é brasileiro, solteiro, agente de turismo, nascido nessa capital, filho de Hélio Kaoru Takeno e de Ana Maria Takeno. A contraente é brasileira, solteira, gerente administrativa, nascida nessa capital também, filha de Renato de Carvalho Veras Júnior e de Eliana Panzarin de Carvalho Veras. O regime adotado pelo casal é da comunhão parcial de bens, o Leonardo conserva o mesmo nome e a Mariana passa a assinar Mariana de Carvalho Veras Takeno. Passamos agora a colher as assinaturas no termo de casamento. Rafaela e Renato.
Bernardo, pode colocar na mão esquerda da Mariana. Meus parabéns, felicidades, parabéns. Sua certidão de casamento, podem se cumprimentar e cumprimentar os padrinhos. Muito obrigado e boa tarde a todos. Obrigado, em particular para o Renato Caidiano,
que geraram essa maravilhosa pessoa aqui. Aê! Que é da nossa família já faz algum tempo, né, Diogo? Muito obrigado. Uma palavra dos amigos. Só o melhor desses dois aqui, ó. Vamos comemorar. Obrigado. Léo, você, Léo. Você, Léo. Você, Léo. Queria agradecer aos amigos, parentes, família. Obrigado por todos terem vindo nesse dia muito especial pra gente. Obrigado, obrigado. Dá um beijo aí. Léo, dá um beijo aqui. Barriguinha. Agradecer a todo mundo, as pessoas que a gente realmente quer bem, estão todas aqui. Obrigado, obrigado, Deus. Amém. Amém do seu pai. É, certo. Sou diretor. Sou diretor? Léo, vamos dar um abraço, Léo. Quero um abraço, Léo. Quero um abraço de verdade, Léo. Um abraço, Léo, com vontade. Léo, dá um beijo aqui. Dá um beijo, Léo. Ei.